Ó, vamos ver se eu entendi isso aqui. Tem um buraco aqui, né? Ó. Você vê que as frases desse cara aqui não tem muito a ver, né, mano? Não tem nada a ver não, cara. Agora aqui, ó, o primeiro. Enfim, no plateia crônica. Baixo direito. As duas palavras que destaca são baixo direito. Baixo direito lá nas turmas. Lá nas. Agora aqui nós vamos no segundo. Segunda posição. Posso ter ficado em segundo. Mas. Tudo direito. Segundo direito. Segundo direito, né? Segundo direito, esse aqui seria, galera apoia mais que cabisbaixo, canhoto não tem vida fácil, cabisbaixo é esquerda, cabisbaixo, canhoto. Então esse aqui seria. Caramba. Baixo direito. Baixo direito. Segundo. Segundo direito, né? Segundo direito. Segundo direito. Baixo direito. Segundo direito. Caramba. Consegui entender ainda direito isso aqui, cara. Meu Deus do céu. Né? Então esse aqui seria segundo direito. Segundo direito seria aqui. Ué, não tá ativo ainda esse negócio? Ah, mano. Pensei que já tava ativo essa porra, velho. Acho que tem que passar alguma tela aqui primeiro, mano. Ó, tá tudo fechado.
Eu não equipei ela. Acho que eu nem comprei os negócios, cara. Mano, só tem coisa bichada aqui, velho. Coisa bichada, velho. Precisava do café, mano. Só comprei lixo. Catei essa bosta, tio, nunca usei essa bosta. Não tem segundo tiro ainda, cara. Puta que pariu, velho. Mano. Caralho, começar do começo é zoado demais, moço. Tem que. Ih, que tiro mais cagado, né? Caramba, esse tiro é bom, hein, mano? Caramba, esse tiro é bom, velho. Nossa, mano, esse tiro é bom pra caraca, velho. Nossa, cara! Esse tiro é bom pra caramba, mano! Tiro! Não é muito bom não, hein? Demorou pra matar isso aí. Caraca, mano. É bom para umas coisas, é ruim para outras. Caralho, tem que comprar esse tiro lá, hein, mano. Ixi, cara. Tem umas horas que o cara vai matar rápido, velho. Caramba.
Mata mó rápido, meu. Caraca. Porra, mano. Chega cheio das palhaçadas, velho. Eu quero dizer que se eu usar... Olha, mano! Você tá doido, eu não conseguia passar aqui com 4 de jeito nenhum. É, agora aqui eu já não gostei não, mano. E demora pra matar o bicho. Caraca, velho. Que estranho, né, mano? Sabe que a língua do bicho é rosa, o negócio é rosa também, né? Deve ser, né? Caraca, aqui mata rápido, mano. Você tá doido, mano. Mata super rápido aqui, cara. É, agora esse negócio aqui, não sei se... Ih, cara. Agora aqui eu não tenho outro tiro, né? Mas aqui lascou. Ah, deu pra matar. Ó, já me pegou, mano. Caraca, interessante, hein, mano. Ó, contigo só aqui. A miséria, mano. Aqui você nem precisa ficar andando muito. Ó, vem aqui, solta a bola e desce. Olha, você tá doido, cara. Ah, droga, viu? Ah, droga. Que roubo!
Putz. Tem jeito, né, mano? Passa bem nos outros cantos, chega aqui, caga tudo. Ixi, pior que eu não abri nada aqui ainda, cara. Esse tiro aqui pra passar esse aqui deve ser uma bosta. Aqui não matou rápido não, cara. Eita, porra, aqui não é muito bom não. Vixe, mano, mata, cara. Nossa, nessa parte aqui é uma bosta. Cara, eu fiquei impressionado com esse tiro, velho. Arregaça, mano. Olha. Puta, aqui é uma merda. O guio não presta, cara. Puta, aí eu tenho que passar qualquer um aqui, né, mano? É, não tem jeito não, tem que passar essas porra aí. Aqui esse pô, o foda é o seguinte, cara, se pô no fácil, além do jogo te punir, é fácil demais. Fica só, saca só, cara. Sei, ó. Não faz aqui, só pra vocês verem. É fácil demais, mano. Exagerado. É mó lento. Para, mano. Hã? Caraca, mano. Aqui, ó. Para, mano. Aqui você morre só se você quiser. É. Depende. Ah, sei lá, cara. Aqui eu acho que daria pra passar com umas 4 vidas, mano. Sem perder nada. Não sei pra que faz isso, ó. Nem vê o tamanduá. Pra quê? Não chega em lugar nenhum. Devia ser moderado, né, mano?
Olha lá, lembre-se, amigo. Vocês precisam vencer os inimigos do difícil e do normal para obter os ingredientes da torta. Faça no ar o que você tem na cabeça mesmo. É leite. Chamou de burro. Aí abre esse negócio aqui que é bom pra ganhar moeda. Vê? Aqui vem um negócio mais fácil do mundo também, quer ver? Eu tô até imaginando. É, vem uns. Ai, cara, o cavalinho, mano. Cavalinho, eu fiquei. Tá bom, seu porra. É muito engraçado, cara. Não é não? Eu tô aqui, seu porra. Mostra os dentes aí, vai. É muito engraçado, cara. Isso é legal, galera. Cara, mas é muito bem desenhado esses negócios aqui, né, cara? Seu porra. Ih! Tô perto. Ei. Essa parte aqui é difícil, pô. Ih, cara, vou morrer. Ai! Vou morrer, cara! Filho da mãe, cara! Perdi pro cavalinho, mano. Querendo matar no desespero, né? Dá pra matar no desespero aqui. Mano, tem hora que você erra, cara. Aí, ó. Ai, ai. Matar outro bicho não faço aqui. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui também, se passar, não faço aqui rapidinho. Só pra abrir porta aí. Mano, olha como vem lento os negócios. Caramba. Será que era esse tiro aqui que eles usavam? Aí, ó, mano. Você tá doido, cara.
cara, mas esse tiro é ruim aqui, hein, mano. Cacete. Ih, rapaz, vou morrer aqui, mano. Não faço. Caramba, eu tenho que caçar no era pra comprar esse tiro pra outro lá, mano. Presta passar isso aqui. Cara, não faça, você passa tudo rapidinho. A brawl is surely brewing. It's on. Ô diabo! Bosta! Eita! Praticamente ia passar. Esse tiro aqui não é bom pra matar esse mestre, não. Ali. Caramba, mano, onde que desce agora? Ah, agora já pode. Seria esse? De baixo e esse aqui, né? Não. Segundo de baixo, esse e esse. Não. Meu Deus do céu. Vamos lá ver se... Já esqueci como é que é o negócio. Aqui. Direito. Anaca. Ai,
Baixo direito. Então esse aqui é o baixo direito. Beleza. Esse aqui posso ter ficado em segundo, mas garanto. Direito. Esse aqui é só direito, não tem baixo nem nada, cara. Só direito. E esse aqui é cabisbaixo. Então esse aqui é baixo direito, esse é direito e esse aqui é esquerdo. Até chegar lá embaixo eu já esqueci, mano. Baixo direito é aqui, ó. Baixo direito. E esse aqui, ó, direito, é aqui, ó. E esse aqui... Ai, agora eu não me lembro se era esquerdo, baixo, cabisbaixo. É aqui. Ah, é isso aí, ó. Viu como é fácil? É só seguir a ordem dos negócios lá, porque aqui é o seguinte, ó. Aqui é direito baixo, aqui é direito alto, aqui é baixo, aqui é alto, aqui é esquerdo alto, aqui é esquerdo e aqui é esquerdo baixo. Dependendo do que ele falar lá, você vem e põe aqui. Você viu que foi o que eles falaram que eu coloquei? É bem isso. Assim. Aí você dorme no ronquinho aqui e enfrenta um negócio sinistro. Aí. Não sei se eu vou passar, não. Vixe. Ô, droga, tinha que sair daí. Não adianta, mano. Ó, você chegou na metade. Você não precisa ficar. Aqui não tem muito desespero, não, mano. Ó. É, aqui. Ô droga. Caramba, viu? É fácil passar isso aqui, cara. Você não pode ficar fazendo cagada. Ó. Ai, era só apertar o pé ali. Oh, diabo. Aí, ó. Aqui passa fácil. Não é muito difícil, não.
E não precisa pôr em medalha, nada daquilo que o pessoal ficava falando lá, tudo conversa fiada. Você viu que eu só cheguei ali? Passei, será possível? Olha, tá falando da relíquia. A relíquia é uma bosta, um negócio lá, né? Se souber usar, é da hora. Quieto, moço, os negócios que eu morro fácil. Aqui você passa tudo no fácil, depois você vai e se mata no difícil. Você vê com um tiro só. Sabe que esse tiro é? Ah, mano. Oh, caralho, perdi um monte aqui já. Ei, esqueci disso aí. Esqueci de novo. Esqueci dos bancos. Nossa, vai me acerta, caramba, já perdi uma vida ali, nem sei aonde. Caramba, mano, será que você vai ficar nisso aqui? Eu acho que ele faz o fácil aqui, o cara relaxar, né? O cara vai lá, joga, relaxa. Ele fica de boa. Aí depois ele volta lá e joga no difícil. Acho que é isso. Uma vaquinha aqui. Caramba, no fácil é que eu tô morrendo. Caralho, eu passei e saí meio difícil, né? Thank you.
Oh, diabo. Aí aqui ele não vira a latinha, né? Tá jogando em mim essa porra. Não tá pegando nenhum. Ah, morre antes, não vira a latinha. Aí eu nem sei que diabo é isso. Aí tem esse bicho. Não matei esse bicho, né, mano? Filho da mãe, tinha que ter um. Ô diabo, caramba, mano. Olha, morre em cima da bandeira, cara. É foda, hein, mano. Ah, eu tenho que ir nos mausoléus lá pra eu ficar poderoso, né, mano? Onde? Cara, esses bichinhos do capeta aqui vai ficar. Ó, agora era pra subir. Eu não sobe. Agora vamos
vamos ver se eu relaxei, se eu consigo passar a tela que eu tô perdendo. Né? Esse aqui foi o que eu joguei agora. Esse aqui é a luta do peão. 52%. Ainda falta bastante coisa, né, mano? Aí, ó. Todas as outras bandeirinhas já tá com a bolinha no meio, ó. A caxicrinha, né? A caxicrinha no meio. Sai fora. Essa aí já foi. Pô, cara. Eu tinha que pegar aquele tiro lá, né, mano? Será que tem como eu pegar aquele tiro? Deixa eu ver lá. Puta, mano. Eu não tenho moeda, velho. Tem quantas moedas aí? Puta, 2 moedas. Aquele tiro acho que custava 5 moedas. Olha ele aí, ó. Não, falta 2. 2 moedas, cara. Caraca. Então... eu tinha que passar aquele bicho da escada, mano. Passar esse aqui, que aqui ganha moeda. Será que eu consigo passar essa bosta? Passar esse aqui e ganhar as moedas. Caralho, mano, será que eu tô muito pra frente aqui? Olha que droga. Porra, isso vai dar trabalho, viu? Oh, 2 anos para levar o negócio para lá. Deus me livre, cara. Teria que ser fácil isso aqui, né, mano? Mas não é. Thank you.
Não, só de paciência, cara. Nossa, não sai do meio, cara. Tá doido. É, tá difícil, né? Eu calhei nesse aqui. Fazer isso não. Olha como demora para passar isso aqui com esse tiro, cara. Eu tô achando que não pega quando ele tá no alto ali, ó. Sei lá. Aqui tinha um esquema pra fazer da hora, não sei fazer. Ah, mano! Que bosta, né, mano? Esse duende. Nunca tive raiva do duende. Aí, mano. Vai sair bem pra caralho, mano. Cara doido. Ô, não era bem isso, mano. Ah, mano. Os bichos ali me acertam, mano. O cara vai bem uma hora, né, mano? Aí caga tudo, ó. Morre tudo. É isso aí, cara. Com certeza quando eu parar de gravar, eu passo. É desse jeito que funciona.